vou fazer uma reflexão agora profunda. Fugão, estou arrepiado. A democracia. É isso aí. Boa noite, companheiro. Meu nome é Hugo. Eu estou diretor deste sindicato com muito orgulho. E nós estamos aqui, o nosso grupo, o Sindicato Queremos, é um grupo que ele está tentando formar democraticamente. Nós viemos discutindo os problemas que nós encontramos aqui dentro da direção. Gostaríamos de fazer, discutir para frente, até porque o passado é um passado que, no nosso caso, que participou aqui, não é dos melhores. Eu acho importante o que o Silvio falou, porque um pouco antes dele sair, ele estava saindo e eu estava conversando com ele e com a companheira Márcia, que era uma outra diretora, e falou que dentro do nosso sindicato não tinha grupo. E eu vim participar na primeira gestão, já tinha grupo. E era dessa forma. Hoje, o grupo majoritário, que não é mais majoritário, ele, três ou quatro pessoas dirigem esse sindicato. É inaceitável esse sindicato passar 6 anos sem discutir conjuntura. Um dos melhores sindicatos, o sindicato de ponta, não discutir conjuntura internamente aqui na nossa diretoria. Que formação nós estamos fazendo? Nós não podemos continuar sem discutir conjuntura. Nós não podemos ter uma diretoria de formação que não forma. Então, nós temos que avançar. E para avançar, nós percebemos aqui uma coisa importante. O Maurício falou muito bem aqui que ele tem várias demandas. O Furtado diz que as privadas, as companhias privadas, ninguém sabe o que está acontecendo. Nós temos que ter humildade de colocar aqui que nós não conhecemos a nossa categoria. Hoje nós não conhecemos a nossa categoria. Eu trabalho na área de telecomunicações. Ela está sendo totalmente terceirizada. Os companheiros docentes que trabalham na utilidade estão no movimento agora de tentar terceirizar. Os companheiros do Edias, que trabalham lá também na infraestrutura lá também, estão ameaçados de terceirizar a atividade. Então são coisas sérias, isso o que nós conhecemos. Mas só para encerrar aqui, uma questão fundamental que nós não fazemos aqui é uma discussão de como nós conhecemos a nossa categoria. Porque a direção da Petrobras, ela diariamente nos bombardeia com a ideologia dela. Se nós não tivermos ferramentas e vontade política para nós conhecermos a nossa categoria, nós iremos atrasar a nossa luta em termos de enfrentamento com a direção da Petrobras.